Internacional, o Esmeralda Silva, enfrentando Nelson Alves Portillo. Vamos à apresentação oficial. Combate. Luta profissional. 4 rounds. De 3 minutos por 1 minuto de descanso. Na categoria Super Pena. Para 58 quilos. 967 gramas. Ou 130 libras. Luvas. 227 gramas. Para 8 onças. No quadro vermelho, da cidade de Santana de Parnaíba, Jesus Cristo Domingo. Seu adversário, o Cólmer Azul, da cidade de Praia Grande, Anderson Galvão. Árbitro Valmir Vial. Juízes Durval Ribeiro, Josmar Vieiro e Perito Almeida. Primeiro round por nocaute, o vencedor foi